Olá, no Lugar de Fala de hoje, a gente debate sobre autismo, os desafios da transição para adolescência e vida adulta. Autismo e adolescência são temas que causam preocupação em pais, responsáveis e também em profissionais de diferentes áreas. Como uma pessoa com TEA enfrenta a adolescência? Como prepará-la para essa fase tão complicada e cheia de desafios? Para esclarecer essas e outras dúvidas, eu, Luciana de Andrade e Janaína Gouveia, vamos conversar neste primeiro bloco do programa com Fabíola Bacelar, psicopedagoga, especialista em TEA, e com Denise Evangelista, psiquiatra do Hospital de Saúde Mental do Ceará, que conta com um serviço focado exclusivamente no atendimento de autistas adultos. E você nos acompanha pela TV Assembleia e Rádio FM Assembleia. Obrigada por terem aceitado o nosso convite. Então, sejam bem-vindas. Fabíola, você é psicopedagoga, especialista em autismo e teve o diagnóstico de autismo há 3 anos, né? Como foi para você a infância, a adolescência e um diagnóstico tardio, né? Bom dia a todos. Realmente, assim, a minha infância, a minha adolescência, ela foi marcada por momentos bem complicados. É assim, eu fui encaminhada para um neurologista com 6 anos de idade, por causa de uma disritmia cerebral. Fui avaliada por ele. E dentro do meu comportamento, ele percebia algo fora do padrão. Mas como os critérios diagnósticos naquela época não são da mesma forma como são hoje, eu não recebi esse diagnóstico na infância. Então, assim, foi um momento muito difícil, porque principalmente no ambiente familiar, porque a família não entendia por que é que eu não queria brincar com o primo, por que é que eu me isolava dentro do quarto, porque é que alguns barulhos me incomodavam. E eu também me sentia uma pessoa diferente das outras. Eu percebia que tinha algo em mim que as outras pessoas não tinham, não possuíam. Então, foi uma fase muito difícil, principalmente no ambiente escolar. Porque é aquele ambiente em que se faz grupinhos, se faz turminhas, e eu não conseguia me encaixar em nenhum grupo. Isso já na adolescência, né? Isso já na adolescência. Também por conta da rigidez cognitiva. O autista, ele gosta de ter o controle, de saber tudo o que vai acontecer. Então, quando tinha trabalhos em grupos, eu não queria participar de nenhum. Eu queria fazer sozinha. Porque eu sabia exatamente o que eu iria fazer, o que eu iria falar. Eu não ia estar dependendo do outro. Isso comprometeu as suas notas nesse período? Não, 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 não. Porque associado ao transtorno do espectro do autismo, eu também fui diagnosticada com as altas habilidades, né? Então, eu tinha uma dificuldade de aprendizagem sempre acima da média. E exatamente por conta disso que a gente teve a dificuldade, né, no diagnóstico no período da infância e da adolescência. Mas os professores estimulavam você a participar dos grupos, porque eles também não sabiam. Na realidade, tinha, sim, esse movimento para que eu pertencesse a algum grupo, né? Mas a rigidez cognitiva que eu tinha me impedia. Eu não aceitava. Por mais que eles insistissem, para mim era mais cômodo estar na minha zona, no meu lugar de conforto. Porque aí os trabalhos em grupo você conseguia fazer só? Sozinha. Fazia sozinha. Doutora Denise, ainda é muito comum esse diagnóstico tardio do autismo? Bom dia. Sim, é bem comum. É bem comum. Como a Fabíola começou dizendo, a gente tem, bem recentemente, agora em 2013, a gente teve uma reestruturação nos critérios diagnósticos no DSM-5. E aí a gente passa a ter um critério diagnóstico em espectro, né? Um diagnóstico em guarda-chuva. E aí, nisso, e por que que isso acontece? Porque a gente via que existiam várias pessoas que acabavam se caracterizando em transtornos não especificados e que não fazia sentido essa diferenciação, que fazia tudo parte do mesmo fenômeno, só que de uma maneira em espectral, em gradações
e mais tudo dentro do mesmo fenômeno. Doutora Denise, eu vou fazer uma pergunta que é até meio básica nos dias de hoje, né? Por que tanto, tem aumentado tanto o número de casos ou, e colocando melhor, não tem aumentado, na verdade, né? O diagnóstico talvez esteja mais preciso. É assim, a gente tem aumentado a identificação. A identificação realmente tem aumentado. Por exemplo, casos como o da Fabíola, provavelmente passaria despercebido anos, por exemplo, há 20 anos atrás, passaria despercebido ainda por muito tempo. Até a senhora estava falando que antes, que é muito recente, né, essa questão do... Sim, sim. O diagnóstico de autismo, ele foi formalmente descrito pela primeira vez em 1943. E só em 1980 é que ele entra como uma categoria separada, como uma categoria única, como um transtorno do neurodesenvolvimento em que se considera como uma condição específica, que tem suas características específicas, que tem suas características diferentes. Então, assim, 1980 são 44 anos atrás. É muito recente. Para a ciência é quase nada. Né? Para a ciência é quase nada. E ainda assim, nessa época, por exemplo, em 43, você tinha 1, 2 médicos que sabiam fazer esse diagnóstico. À medida que esses médicos vão recebendo mais diagnósticos, à medida que vai ter mais psicólogos tendo treinamento, você vai tendo mais uma população que vai tendo mais acesso ao diagnóstico. Então, também tem isso, por exemplo. É comum, a cada 2 anos, sai a estatística do CDC de quantas crianças, para quantas crianças teriam diagnóstico de autismo. Mas que é o CDC, doutora? O Centro de Center for Disease Control nos Estados Unidos. E eles sempre fazem essa prevalência seguindo acompanhando, para ir acompanhando como é que vai o desenvolvimento. E hoje em dia a gente acha que está chegando no próximo do número real. Porque quando começou, já começou se sabendo que aquele não era um número real. Que era 1 para 160. Muito baixo, né? Muito baixo. Não, aquilo ali já sabia que era um número... E assim, eles fazem... eles não fazem em todas as cidades, não são em todos os prontuários, são crianças a partir de 8 anos em algumas cidades. Então, por exemplo, nessa época, se um médico que fazia um diagnóstico numa cidade se mudar para outra, já influenciou no diagnóstico. Já influenciou nessa estatística, já caiu essa estatística. E hoje em dia, não. A gente tem um acesso ao treinamento muito mais amplo. E a senhora acredita que o fato das pessoas falarem mais sobre isso, as próprias pessoas em casa podem reconhecer algumas características? Sim, sim, sim. Eu acho que esse é um outro fato que ajuda bastante. A conscientização das pessoas sobre o transtorno do espectro autista, ela está mais ampla, ela está mais difundida. Então, a gente consegue ver hoje mães que chegam com os bebês bem cedo e dizem: eu não sei o que é, mas o desenvolvimento dele não está como deveria ser. Padrão. Então, assim, a gente consegue ver isso. Antes de esperar, essas crianças poderiam chegar até a idade da escola para a escola reclamar e aí a mãe levar ao profissional. Então, isso tem sido procurado cada vez mais precoce. E quais são os exames que são feitos para tentar identificar? Existe? Não. O autismo é um diagnóstico clínico, certo? O que a gente pode fazer algumas vezes são alguns exames para descartar outras condições, mas o diagnóstico do autismo mesmo é um diagnóstico clínico. A gente não tem exames para dar diagnóstico de autismo. E o autismo? Quais são as condições? Assim, se fala muito, por exemplo, hoje, que as mulheres estão tendo filhos cada vez mais tarde, talvez os homens também. Isso está relacionado também? É importante ressaltar que a paternidade isso também influencia, sim, né, doutora? Sim, que nem tudo é só culpa das mães, porque a sociedade culpa muito as mães, né? Então, assim, o modo de vida mudou, né? Tudo mudou. Sim, o modo de vida mudou. Então, existem os fatores de risco, sim. Então, entre o fator de risco, o uso de algumas medicações como ácido valproico, idade materna avançada, idade paterna avançada. Idade paterna é ainda mais importante do que a idade materna.
tem ainda um aumenta a chance ainda muito um mais. Peso que, maior. Tem um peso maior do que a idade materna. Até porque o homem, a idade reprodutiva do homem, ele se estende mais. Então, à medida que ele vai ficando mais velho, a chance de mutações vão sendo maior. Além disso, baixo peso ao nascimento, hoje em dia a gente tem tecnologias que, presto graças a Deus, que ajudam essas crianças pequenas, esses prematuros extremos a sobreviverem, mas tem um risco. Né? Então, crianças com menos de 2,5 kg tem um risco maior, crianças prematuras com menos de 35 semanas tem um risco maior. Então, são todas condições que a gente vê que estão relacionadas à nossa vida moderna. É muito difícil a gente separar algumas coisas da vida moderna. Tem uma condição genética, né? Por exemplo, sim. A ciência já conseguiu diagnosticar no autismo, não? A gente consegue identificar que é genético, consegue identificar alguns genes, mas assim, a gente não consegue separar um gene que seja o gene do autismo, e a gente também não consegue separar, tipo assim, porque existe uma coisa que é muito importante no autismo, que vai ser a relação desse gene com o ambiente. Então, essa relação do gene com o ambiente que vai ser muito importante. Então, tem sim uma condição, é uma condição genética, mas a gente não tem, como na síndrome de Down, um gene específico, uma condição específica. Fábio, e para você, que passou pela infância, adolescência, até chegar à fase adulta, decidir fazer uma faculdade, como foi para você? Habilidades sociais, sexualidade, tudo isso para você foi mais difícil? Eu acredito que sim. Porque essa dificuldade que eu tive, né, na adolescência, no ensino médio, ela se estendeu para a faculdade. E quando você chega na faculdade, você não tem professores tão flexíveis enquanto você tem no ensino médio. Então, eu tive que me adequar à nova realidade e aprender a trabalhar em grupo, né? Mas antes, isso para mim era impensável, era impossível de acontecer. Mas, com certeza, foi mais difícil, sim. Que tipo, assim, de problema, assim, você enfrentou? Era difícil superar, fazer, chegar ali, se apresentar, porque a gente, em faculdade, faz muito seminário, né? Por incrível que pareça, eu nunca tive esse problema de apresentar, de conversar, de estar na frente de público, nunca tive esse problema. Eu tenho um problema de comunicação, sim, mas ele afeta outras áreas, que às vezes as pessoas confundem. Sim. Sim. Acham que assim, tem dificuldade de comunicação, né? E às vezes a pessoa acha assim, não é porque conversa, interage, que não existe essa dificuldade. Isso significa que eu consigo realizar algo que para mim é muito difícil, que vocês conseguem fazer naturalmente, esforço. Sem tanto esforço. Sim. Então, isso que caracteriza a dificuldade. Então, eu tenho dificuldade, por exemplo, se você for irônica, se você for sarcástica, né? Eu sou literal. Uma vez a minha mãe falou, menina, sai daí, vai cair um pé d'água, vai chover canivete. E eu imaginei realmente... Você falou isso agora... Canivete caindo do céu. Você falou isso agora e tem um personagem numa série na Netflix, que naquela The Chosen, né, que são os discípulos de Jesus, que ele tem exatamente essa... Ele não consegue compreender... Piada, para mim é muito difícil. A ironia, né? Mas me apresentar e falar em público, não. Como é que você acredita que nas escolas, até como psicopedagoga, né, as escolas estão preparadas hoje já para lidar melhor com esses adolescentes? Na realidade, assim, né, a escola regular, né, ainda está engatinhando. Né? Está correndo atrás. Está correndo atrás. A gente teve muitos avanços, né, depois da LDB, né, que é a Lei 93, 94, barra 96, né? Que a partir dessa lei ficou inserido que o professor ele, né, tem por obrigação, né, de adequar, de adaptar, de flexibilizar o currículo, o horário para o aluno. Então, assim, a gente tem dentro das escolas professores realmente comprometidos, que fazem o que a lei diz que deve ser feito, né?
principalmente dentro das escolas públicas, eu trabalho numa escola pública dentro do município de Aquiraz, a gente tem a sala de recurso multifuncional, eu atuo como professora do AEE. E recebo... o que eu vejo hoje, tipo assim, que eu vejo hoje diferente de 10 anos atrás, eu vejo um movimento muito diferente de 10 anos para cá. Existe uma vontade de, tipo assim, eu posso não saber o que eu estou fazendo direito, não saber como fazer, mas eu quero saber, eu quero aprender como. Porque assim, né, doutora Denise, chegar... antigamente tinha aquela desculpa, né? Ah, mas eu não estou preparada, eu não tenho capacitação, eu não fiz curso. Para você acolher, você não precisa de curso. Mas é aí que chega. A gente vai conseguindo chegar nas pessoas de pouquinho e vai plantando esse trabalho de... Mas teve uma evolução enorme. Evolução. Você consegue perceber? Não, eu consigo perceber. Sim. Consigo perceber claramente. Eu já escutei até assim, mesmo porque a própria sociedade, ela cobra, né? A mãe cobra da escola a adequação. Quando eu comecei a trabalhar, quando eu terminei minha residência, eu não conseguia entrar em escola. Eu não conseguia ir. Agora já tem essa abertura. Hoje já tem evolução, essa abertura. Né? Mas, graças a Deus, como estava falando, eu trabalho em uma sala de recursos multifuncionais. O AEE, ele funciona no contraturno. Você não pode tirar da criança, o direito daquele horário de estar dentro da sala de aula. Por isso que é no contraturno. Então, as crianças, elas vão no horário, né, que ela não está em sala. Então, a gente realiza esse atendimento individualizado, em dupla ou em trio. Não pode ser mais do que isso. Então, você vai trabalhar ali a dificuldade da criança. A criança não consegue aprender. A criança não consegue ler. Por que ela não consegue? Ela está com dificuldade de atenção, de concentração. Então, isso que o professor do AE vai trabalhar. Ele não vai trabalhar conteúdo, porque isso a criança já vê no ensino regular. Vai trabalhar na dificuldade que a criança tem, vai tentar ajudar aquela criança a superar essa dificuldade para que, quando ele retorne para a sala regular, ele consiga realizar aquela atividade com mais facilidade. Ele nunca vai estar dentro do padrão. A pessoa com deficiência, ela nunca vai estar dentro do padrão. Mas a gente pode trabalhar para ficar o mais próximo do padrão possível. É mais fácil trabalhar com a criança. Você nem sabe essa palavra, mas é com a criança, com o adolescente já é difícil o adolescente, né? É mais difícil trabalhar com adolescente, mas eu vou te falar por quê. Quando a criança está saindo da infância, quando ela está entrando na puberdade, na adolescência, a maior dificuldade, por incrível que pareça, que eu tenho enquanto professora do AE, não é com a criança, é com a família. Porque a gente tem o mito do anjo. E a gente tem a mãe, ela não aceita que o filho ele vai crescer, que ele vai despertar sexualmente. O filho dela é o bebezinho, principalmente quando é autista, é o anjinho azul. E, na realidade, é um ser humano como outro qualquer. E essa questão da sexualidade vai despertar, como em todo ser humano. E, para a mãe aceitar isso, não aceita. É muito difícil. Eu imagino para as meninas também, como deve ser o peso ainda mais difícil, né? Muito grande, até na questão, né? Quando entra na fase da menarca, é menarca que chama, é, né? A menstruação. Eu tive que desenvolver um programa para ensinar a menina, a mocinha, dentro da sala do AE, como usar um absorvente, porque a mãe não queria ensinar e não aceitava que a criancinha, que o bebezinho dela ia passar por esse processo. É. Então, é muito difícil. Não, já chegava, tipo assim, várias vezes já chegava de tipo de... Isso era um sofrimento de quando a criança era pequena. Quando a criança era pequena, já era um sofrimento. Já estava antecipando. Mas você consegue perceber isso, doutora Denise? Consigo, que essa dificuldade é na família, na mãe? É, mas assim, consigo perceber, não vou dizer na mãe, mas assim... Na família. Mas assim, de que a criança vai crescer e que... E que vai virar um adolescente, que vai virar uma pessoa... Eu falo mais mãe, que é a pessoa da família com quem eu mais convivo. Claro, né? Mas aí que vai virar uma pessoa independente. Porque o nosso objetivo é esse, é que ela vire uma pessoa independente. Exatamente. Né? O objetivo do tratamento é básico, é essencialmente que a pessoa seja uma pessoa independente. Mas na relação com o aprendente, né, com o aluno... Geralmente é muito tranquilo. É. Ele consegue, né, se tiver um nível de suporte menor, ele consegue expressar o desejo, a vontade, a
curiosidade. Às vezes tem uma abertura comigo que não tem com a mãe, que não tem com o pai. Então, às vezes, a gente acaba sendo essa ponte. Ah, mas às vezes é mais fácil mesmo falar com um amigo, um profissional, do que com o pai. Como? Imagina nessa fase, falar aquelas dúvidas. Eu não sei se a minha mãe foi uma mulher à frente do seu tempo, mas ela sempre conversou sobre isso com a gente. Acho que é por isso que eu tenho essa naturalidade. Com 8 anos, ela sentou e contou. É assim que engravida vai acontecer. Não é a regra. Não é a regra. E, Fabíola, você decidiu fazer essa especialização depois do seu diagnóstico ou você antes já achava, não, eu sou diferente, um pouquinho diferente? Na realidade, eu acho que foi algo meio inconsciente, né? Eu segui por esse caminho aí, ao meu modo de pensar, ao meu modo de ver, foi uma escolha que não teve nada a ver. Mas quando a gente para e olha para trás, eu acho que foi uma forma de tentar também compreender o que se passava comigo. Sim. Né? E assim, atuo com PCD, né, com pessoa com deficiência, desde 2004. Não atendo só crianças com TEA, atendo outras deficiências também, mas a prevalência maior é TEA. Fabíola, obrigada pela sua participação aqui no Lugar de Fala de hoje, viu? O prazer foi todo meu. E a doutora Denise continua conosco e vamos receber também a professora Silvanete, mãe de 2 crianças autistas. A gente volta em instantes. Um Lugar de Fala está de volta e hoje estamos conversando sobre o transtorno do espectro autista na adolescência e na vida adulta. A psiquiatra Denise Evangelista continua conosco e neste segundo bloco recebemos também a professora Sil Salles, mãe de 2 crianças autistas. Sil, são 2 crianças lá na sua casa, uma aí chegando na adolescência, como é que tem sido para você? Seja bem-vinda aqui ao Lugar de Fala. Bom dia a todos, obrigada pela oportunidade. Eu sempre vivo os 2 mundos, né? Porque é o nível de suporte 1, que foi tudo novo, e o nível de suporte 3, né? Eu estou nessa fase aí com o Gabriel, ele fez 12 anos, então eu estou ainda descobrindo que ele não é mais uma criança, aceitando as fases, estou tentando entender. Que a gente conversou no primeiro bloco, né? Entender que ele não é mais uma criancinha. Não é mais o meu bebê, aceitando que ele já não quer eu lá, nem na espera do ônibus, ele fecha a porta. Para mim, para ninguém, os colegas não ver eu perto dele. Mas isso é ótimo. E ele cada vez mais assim, querendo assim, ter a autonomia dele, não querer que eu o acompanhe. Já está aquela fase que ele diz, mãe, é mico. Eu perto dele, então não estou preparada. Não é nada diferente dos outros adolescentes. Nada. Aí isso é ótimo. Aí a gente vê, assim, que ele não é tão diferente, né? Ele se identifica como qualquer outro adolescente nessa fase. As descobertas dele, e graças a Deus a gente tem um vínculo bastante forte, então tudo ele conversa comigo e dúvidas que vão além, né? Assim, minha, eu procuro muito a Fabíola, Vacelar, que não me deixa, eu não deixo ela. Estava aqui no primeiro bloco, que está ali, só escutando a conversa agora. Não deixo ela nem um minuto em paz, assim, por eles já terem um contato maior, e eu sempre procuro alguém, assim, que me acalma, que eu levo ao extremo, eu sou muito nervosa, né? Mas, assim, a gente estamos nos descobrindo, eu tentando entender e ele tentando entender que eu não posso deixar de ser a mãe coruja, né? É, doutora, o que que são, para a gente até esclarecer, o que que são esses níveis, né, o TEA? A gente classifica o TEA atualmente como em 3 níveis de suporte. A gente não classifica em níveis de gravidade, a gente classifica em níveis de suporte. O que quer dizer isso? Como critério diagnóstico do autismo, a gente vai ter déficits persistentes. Um dos critérios são que os déficits sejam persistentes. E aí, os níveis de suporte, eles são nível 1, nível 2, nível 3, variando de acordo com quantidade de suporte que a pessoa precisa.
A gente vê que não existe como são déficits persistentes, não existe um indivíduo que não precise de suporte. Todos eles precisam de suporte. Esse suporte que seria a ajuda do profissional, o acompanhamento. Isso, aí isso que varia. Porque aí a gente vem nos critérios de menos suporte para quanto que é de suporte em comunicação, quanto que é de suporte em comportamentos repetitivos, o quanto que precisa de suporte em interação. Então, a gente vai vendo se precisa de pouco suporte, médio suporte ou muito suporte. Quem precisaria de mais suporte é o nível 1, é isso? Não, ou não? O 3. Quem precisa de mais suporte é o nível 3. Uhum. Que é seu filho. Que é o caso da minha filha. Da filha. Mas a pessoa, por exemplo, aí, não sei se eu falo, que aí talvez confunda um pouco, mas assim, a pessoa pode ser nível 1 para comunicação e nível 2 para comportamento estereotipado. Sim. Tá entendendo? Ela pode ter, de novo, como a gente falou, o autismo é um espectro, mas um espectro, o espectro ele é circular, ele não é linear. Então, ela pode ter esses níveis de suporte variando de acordo com a área de comprometimento. As necessidades, né? Exatamente. Doutora? A intenção aqui é exatamente tentar, quando a gente coloca o nível de suporte, é tentar que o profissional que receba ele, veja, o profissional, a pessoa, o local onde ele vai ser inserido, eu preciso adaptar melhor isso, preciso adaptar isso e o que é que eu preciso fazer para adequar esse ambiente para essa pessoa. Doutora, a senhora falou aqui, quando a gente estava no intervalo, que é mãe de autista, uma criança autista com 11 anos, a senhora tem todo um conhecimento científico sobre isso, mas quando a gente está em casa, né? Você tira o jaleco e esquece de tudo. Como é que a senhora tem se preparado para essa fase que está entrando na adolescência? Sim. Porque a gente sabe que é uma base na infância, na adolescência, para viver uma vida adulta mais tranquila, né? Como é que a senhora tem preparado o seu filho? O nosso objetivo agora, o nosso foco na intervenção do meu filho agora, o meu é Davi. Então, assim, o nosso foco com o Davi agora é a autonomia. Então, ele vai para o supermercado, estou fazendo agora o cartão dele, para ele poder, porque ele estava pagando as coisas no aproximando, para poder ele ter um entendimento de como é que funcionam as coisas. A escola dele, ele usa comunicação alternativa. Ele tem a praxia de fala, ele usa comunicação alternativa. E aí, a escola dele adaptou também muita coisa para a questão, para ele poder participar. A escola é bem parceira. Então, adaptou muita coisa e deu algumas ideias de, por exemplo, quando ele vai usar o lanche da cantina, ter alguns dinheirinhos de mentirinha para ele poder trocar e aprender o dinheiro, usar o dinheiro. Então, são todas questões voltadas para a independência. Agora, o objetivo durante a adolescência realmente é autonomia. Autonomia e independência. Mostrar a capacidade, né? Sim. Sim. Não, e dá, e dá impulsionar o potencial. Né? Toda pessoa tem algum potencial. Exato. Então, impulsionar os potenciais. Porque você sabe tão bem quanto eu que a grande questão no autismo é que a maioria das pessoas elas pegam e minimizam os potenciais. Isso. Né? Então, quando eu vou falar de comunicação alternativa com as famílias dos meus pacientes, elas ficam muito receosas da comunicação alternativa, de atrapalhar o desenvolvimento de linguagem. E aí eu vou sempre usando o exemplo do Stephen Hawking. O Stephen Hawking, um físico fenomenal, e ele perdeu o uso de linguagem. Então, ele conseguiu escrever livros, escrever artigos, ele publicou tudo que ele publicou usando comunicação alternativa. O que é comunicação alternativa? Comunicação alternativa é qualquer comunicação que não seja por via oral. Isso. Então, se você manda um texto no WhatsApp, se você manda uma figurinha no WhatsApp, isso é comunicação alternativa. E aí o Stephen Hawking, ele publicava, ele escrevia, ele conseguiu desenvolveram para ele, exatamente para que ele conseguisse continuar produzindo, é um meio que ele pegava, digitava com o movimento dos olhos. Então, ele conseguiu produzir o que ele produziu até o final da vida,
Então, ele foi uma pessoa extremamente produtiva e independente até o final da vida por conta disso. Então, tudo são isso... aliadas, né? As tecnologias vieram para somar, né? Isso, é a gente não minimizar o potencial. Imagine se a gente simplesmente pegasse uma pessoa como essa e dissesse assim, ah, ele não está falando, então eu não vou levar em consideração que ele nada. Ah, ele está na cadeira de rodas, eu não vou levar em consideração. Deixa ele aqui, deixa o bichinho aqui. Tá entendendo? O quanto que o mundo não teria perdido. Doutora, eu não sei se a gente já está, se a gente pode fazer esse levantamento, no caso, né? Eu sei que a gente está falando da adolescência, mas existe uma geração que envelheceu, né? Sim. Sim. E a gente quer exatamente isso, com essa autonomia, que as pessoas envelheçam e possam ter suas vidas, formem suas famílias, ou casem, não, né? Ou não. Sim. Aqui um dia a Silva vai ser a avó. É, porque sim, até não estou preparada. Ela não está preparada, ela disse, olha. Vai demorar um pouquinho Vai demorar. A doutora também. Como é que tem sido o envelhecimento dessa geração que antecedeu essa que está aqui agora? Verdade. Que também já pegou alguma mudança, sim, né? Tem um caso interessante que é muito bem documentado, que é o caso do Donald Triplett. O Donald Triplett, ele foi o primeiro, um dos primeiros casos a ser descrito. Ele foi um daqueles 11 casos que o psiquiatra Leo Kahn ele descreveu na década no ano de 43. E aí tem um livro fantástico que se chama A Outra Sintonia do Autismo. É uma outra sintonia. Autismo ou outra sintonia. Uma coisa assim. E aí, o que eles pegaram? São dois jornalistas, que eu acho legal, porque são dois jornalistas, não tem nada de viés médico, nada da área de saúde, são dois jornalistas que pegaram e resolveram fazer um apanhado histórico. E aí eles tiveram a curiosidade de pensar assim, e se a gente... Será que o primeiro, algum daqueles 11 ainda está vivo? Será que a gente consegue entrevistar? E eles conseguiram achar o Donald Triplett, certo? Na época, ele tinha seus 80 e poucos anos, 86 anos, se eu não me engano. E ele morava numa cidade, que era a mesma cidade, uma cidade bem pequena. E quando eles chegaram nessa cidade, eles viram que ele estava muito bem adaptado, a cidade se adaptou a ele. Então, tipo assim, ele tinha uma rotina rígida, repetitiva, mas os amigos dele chegavam. Mas deixe, é o Donald, tá entendendo? Então, os amigos meio que acolheram e se adaptaram. E ele teve algumas dificuldades ao longo da vida, mas que a cidade acolheu e a cidade adaptou. Isso que a gente fala tanto em inclusão. A inclusão é um movimento da sociedade. Exato. E não o contrário, né? E não um esforço exaustivo da pessoa que exatamente. Tem algumas diferenças, ter que se adaptar ao que nós... Exatamente. Até porque, com licença aí, a gente tem... Muito caso, assim, eu vejo muito que a gente tem que estar preparando os filhos da gente o tempo todo. Mas quem é que está preparando os outros? Os filhos dos outros. Por que, que eu estou preparando meu filho para o mundo? Ele está ali. Ele já tem a ciência, ele tem essa capacidade mental, que o nível dele não é de tão suporte. Ele entende ali que ele tem um diferencial dele e, ao mesmo tempo, ele entende que ele é um adolescente como qualquer outro. Mas aí, como é que o seu filho vai entender? Porque eu acho assim, não pode estar exigindo só do nosso lado, os pais atípicos estarem o tempo todo preparando. Porque é muito exaustivo, né? É muito você exaustivo. Tem que estar toda hora. E a gente andar com essa defesa o tempo todo. E acolhendo o filho quando passa por uma frustração com outras pessoas e explicar. E é um trabalho exaustivo, cansativo. Né? Precisa ter uma preparação também, ao meu ver, que os outros pais também vejam que eles também têm que preparar os filhos dele para entender sim. Os nossos filhos. Porque eu não acho justo ser só de um lado, tem que ser... Entender de uma maneira geral que as pessoas são diferentes, independente sim, não existe, nem gêmeos, nem um par de gêmeos é igual. Exato. Então, não existe um ser humano igual a outro, a gente é igual em direito. Mas não existe um ser humano igual a outro. E essas diferenças, evolutivamente, elas são muito boas para todos. Então, é bom um indivíduo autista, ele tem o seu valor muito grande para a sociedade, sim. Então, a gente tem empresas, por exemplo, tem uma empresa dinamarquesa, que tem sede em São Paulo e no Rio, que ela é especialista em
inserir pessoas com autismo no mercado de trabalho, especificamente na área de informática. Os parceiros dela são grandes bancos. Não vou dizer nenhum nome, porque eu não sou patrocinada por nenhum. Mas os parceiros delas são os grandes bancos daqui. Por quê? Porque elas sabem as capacidades e os potenciais que essas pessoas têm. Existem particularidades no transtorno do espectro autista que fazem ele ser um profissional em determinadas áreas, sim. Exato. Então, a gente não pode minimizar esses potenciais. Eu acho que essa questão da sociedade se preparar também, eu ainda vejo muito tímido o movimento das escolas em relação a preparar os alunos para receber pessoas atípicos, que são diferentes, né, de você. Por isso, porque, assim, a importância do AE nas escolas. Se fala, sim, nas escolas, claro que se fala, mas ainda é muito tímido, não se fala de uma maneira muito ampla. Você insere a criança lá, ele tem uma dificuldade, ele tem uma deficiência. E as crianças meio que vão, que tem que ser o natural também, se adaptando e tal. Mas eu acho que deveria se falar mais e preparar as crianças para elas entenderem o que é também. A própria escola, tem escola que não quer aceitar. Exato. A gente vê inúmeros casos de escolas particulares até. Porque é um problema para a escola, para aquela criança. Ela vai ser um problema, né? Sendo e tem que ter um profissional a mais para dar atenção e não querem contratar. Então, olha, o problema já começa, às vezes, na escola. Uhum. Que aí eu vou fazer uma provocação. Eu entendo a questão de que é um custo a mais, mas por que as escolas elas não se reúnem? Elas têm um peso muito grande. Por que elas não se reúnem e pedem algum tipo de benefício fiscal para incluir, para ter esse profissional de apoio? Olha, eu vou ter o profissional de apoio, mas me dê algum benefício fiscal em relação a isso. Sim. É uma proposta. Isso sou eu, uma formiguinha, pensando numa pequena proposta. Porque que eles, juntos, eles poderiam pensar em várias outras propostas. É muito mais fácil pegar e colocar a culpa na família, que não tem como resolver isso, que tipo assim, que está lutando pelo direito do filho, do que pegar e tentar resolver realmente o problema. Porque você faz um dia de consciência, se fala nas escolas, sim, o meu filho fala, o meu coleguinha tal tem autismo e tal. Mas ainda é muito, muito assim, é como se você colocasse lá, coloca a criança, até fala um pouquinho, mas não fala bastante, não tem um dia de palestra, não tem uma semana falando sobre... Você vê isso talvez nas escolas menores, isso, né? Mas nas escolas grandes, eu não me lembro de ter visto. Até porque é um direito, acho que é um dos maiores direitos que toda criança e adolescente tem, sim, a educação. Uhum. E até onde eu vejo, do ponto de vista, acredito que todos, a escola é a primeira sociedade fora, que a sociedade primeira é a família. Aí eu preparei lá, ó, o famoso prepara seu filho. E o meu filho, ele foi descoberto por uma visita de uma psicopedagoga, na época que ele estudava, ele tinha 5 anos, então foi um baque, ó, a importância desse profissional. Uhum. A professora, a gente não tem isso na faculdade, eu vou estar me formando, se Deus quiser, agora em setembro, e a gente não tem isso, e a gente passa, são os módulos ali, foi, a gente não tem essa preparação. Então, para mim, tem que vir da escola, que os professores têm um preparo, colocam lá uma professora com mais de 20 alunos, dentre esses tem 3, 4, de M deficiência, não vamos colocar aqui só o TEA, né? Porque... Aí como é que essa professora lida? Porque tem que ter o profissional específico. Tem que ter o profissional específico e cada vez mais a necessidade, por exemplo, de ter um suporte, dependendo do suporte. Eu não digo nem de ter um profissional, tipo assim, tem crianças, as crianças elas têm direito a um acompanhante terapêutico, que é esse acompanhante terapêutico para facilitar tanto a socialização como o aprendizado. Mas assim, o professor, ele deveria receber esse treinamento ao longo da sua formação. Isso, continuada, né? Continuada. Porque, assim, vamos pensar em qual é o objetivo. O objetivo é que essa pessoa se torne independente. Por quê que essa pessoa tem que se tornar independente? Certo? Por que a gente quer que essa pessoa se torne independente? Porque quanto mais independente, isso é uma questão de saúde pública e de economia também. Se eu tenho uma pessoa que tem um potencial e tem como ser independente, ela vai ser uma pessoa produtiva. Isso.
e ela vai produzir no meio. Ela não vai depender de outros recursos do Estado. Enquanto a nossa política de saúde pública for afastar as pessoas, a gente não vai caminhar muito. A gente tem que treinar. Enquanto em outros lugares do mundo o acompanhamento ele é precoce e ele é visando a independência, sim, exatamente para inserir no mercado de trabalho, para visar a autonomia, porque não é, eu também não estou preparada para isso, mas eu sei que eu sou finita. Uhum. Todos somos. Né? Todos somos. Mas você não quer ver um filho seu desamparado na idade adulta? E aí, como é que é? E é o medo maior. É o medo maior. A gente somos mães iguais, mas as mães atípicas a gente sofre um pouco mais. Porque o seu filho tem uma consciência. Por exemplo, eu vivo os dois mundos. A minha filha já não tem essa consciência. Ela depende mais. Totalmente dependente de terceiros. Ela não faz nenhum AVD sozinha. A falta, então, o medo da falta é constante, né? Se acontecer alguma coisa. É um medo enorme. Sim, se eu morrer, e aí? O que, é que vai ser da minha filha? É um peso enorme. Né? A gente fica com essa angústia. Por isso que a gente luta tanto pelos direitos, porque não está se fazendo favor, não. É um direito. São seres humanos. E cada vez mais, se eles tiverem, forem mais capazes, ter essa capacidade, eles não vão ser um peso para a sociedade. Eles vão ser proativos, eles vão produzir em vez de atrapalhar depender, ser aquele né? peso. Né? Uhum. Então, que para mim, as escolas assim, elas estão bem longe de estar preparadas, não só as escolas, como a sociedade por completo, mas a gente estamos dando uns passos. Só de ser falado já está sendo um passo. Casos e casos. Tem escolas caso. Que a gente vê o empenho dos profissionais mesmo. Eu vivencio isso, graças a Deus. Mas nem toda mãezinha teve a sorte, digamos, não, que eu tive. É. Eu vivencio um lado bom. Eu tenho esse suporte de ambas escolas, que meus filhos foram muito bem recebidos. Claro que o meu filho teve um impacto de uma escola para a outra. Ele sofreu no início um pequeno bullying, porque né, ele saiu diferente, mas foi resolvido. Sabe, ter essa parceria da família é vital, e né? a escola é assim, super melhor da vida, porque a gente... Tem uma comunicação, é importante. Eles saberem colocar isso também para não deixar o nosso filho marcado, né? Claro, porque é difícil para a escola manter aquele indivíduo lá, para ele socializar e ele não ser... O diferente, mostrar que ele tem capacidade. Aí, novamente, né? entra aquela história. A escola tem que se preparar. Exato, né? Os alunos, os colegas da turma têm que Eu ter acho que as escolas elas caminharam um pouco na educação infantil. Isso. Há um trabalho mais voltado para as crianças, os adolescentes. Aí, quando chega na adolescência, eles já, tipo assim, essas crianças elas saem da educação infantil, aí eles já estão, já voltam a ficar perdidos de novo. É o que eu falei, assim, na educação infantil eu percebia muito isso na escolinha do meu filho, que se falava sobre deficiência, que se falava dos vários tipos de família, criança não tem que se falava da inclusão. Criança é criança. Adolescente, aquele adolescente que não foi preparado, tá aí o preparo, ele vai ter aquela rejeição, aquele menino ali é o diferente, fala com ele não. Entendeu? Faz um bullying, chama o menino que sai da sala dos doidos, entendeu? Sim. Então, a importância da escola, de ter o profissional agora. Às vezes, o gesto repetitivo que aquele adolescente faz, porque o meu filho, ele é tem, motivo, né? Ele tem. De bullying. Sim. É, aí, para a criança... É só criança, ela chega e brinca, ela não tem essa maldade. E daí, justamente, ela os adolescentes... Ela não sabe diferenciar, ficam... achar que a pessoa é diferente dela é tudo igual. Eu já o adolescente isso. já percebe. Eu vejo isso de perto, né? Eu vivencio isso o tempo todo. E a gente vê, quando eu vou para as reuniões, que a gente se reúne na localidade que eu moro, a gente estamos agora olhando mais para esse olhar. Por quê? Porque eu estou vivenciando. Será que se eu não tivesse, eu estaria engajado, entendeu? Eu estou engajado porque eu vivencio. Então, hoje em dia, eu estou buscando coisas que sejam para adolescente, porque eu estou passando por isso. Eu não quero meu filho isolado. Tem que incluir, né, as famílias típicas também, né? Pois é. Isso é importante. Então, gente, eu quero agradecer a participação. Um assunto rende aí bastante, né? Mas eu quero agradecer a participação de vocês. Vocês querem deixar alguma fala para... Esse que a gente acabou no final do programa falando bastante sobre inclusão, querem reforçar sobre isso? Pode ficar à vontade. Queria agradecer primeiro
o convite. Foi um prazer enorme estar aqui. É um prazer enorme falar sobre o tema, né? E, assim, o que eu gostaria de deixar sempre é a questão de valorizar o potencial, não subestimar o adolescente, não subestimar o adulto, não subestimar a criança. Eu acho que todos nós temos algo que a gente sabe fazer bom. E aí a gente acaba minimizando, colocando de canto, e isso a sociedade como um todo perde, né? Quero agradecer, né, por uma que fala. Que veio super tímida. Super tímida, gente. Mas quando coloca para falar algo que a gente vive na pele, até porque a gente vai muito com essa bandeira. Nada sobre nós sem nós. Não tem como você saber falar de algo que você não vivencia. E eu acho, assim, que não precisa ter uma pessoa PCD na família para você entender. Procure a informação, a educação, ela salva. E o nosso tema é valorize as capacidades e respeite os limites. Perfeito. Então, é isso. O Lugar de Fala de hoje fica por aqui. Obrigada pela sua companhia. E lembrando que você pode rever o programa no canal do YouTube da TV Assembleia. A gente volta com um novo tema na próxima semana. Até lá!